Vitor Teixeira, como fazer um beat futurístico com estética robótica, estilo Rap God? Mano, usa os timbres que o produtor do Eminem fez na Rap God. Pega uns timbres parecidos, pega as percussões parecidas. É basicamente isso, mano. Tipo, analisa sua referência Rap God. Então analisa ela, isola os instrumentos, como eu falei aqui, ó. Pô, vou isolar isso, vou isolar a percussão para ver. Minha cabeça, eu vou prestar atenção agora só na percussão. Você tá ouvindo aqui Rap God, você ouve só a percussão. Aí você vai, puxa aquele estilo de percussão, você tenta buscar alguma coisa parecida em drum kit. Você pode precisar no Reddit que eu dei aqui. R/drum kits, enfim, e você vai puxando essas referências, mano. Agora eu te ensinar como você fazer, mano, você que tem que descobrir, cara, ligado? Eu não vou dar o peixe para vocês, rapaziada. Eu ensino a pescar, tá ligado? Agora eu não dou peixe para ninguém, mano, sacou? Você tem que saber, mano, você tem que saber pescar o bagulho. Então, busca isso, busca essas referências, vê aí o estilo de beat que você quer, se é o Rap God mesmo. Você bota lá, ouve do início até o fim, copia a estrutura, muda, faz a sua melodia do seu jeito, tá ligado? Incorpora coisas que são da sua identidade, porque senão vai ficar um beat igual ao Rap God, tipo, ridículo isso, tá ligado? Não faça isso. Tem uma linha, mas tipo, pega uma referência, mas não copia, tá ligado? É só isso que eu defendo, beleza?